Pessoal, temos aqui um Nissan Almera. Vamos substituir aqui o filtro de habitáculo. Este filtro é localizado atrás do porta-luvas e é muito fácil de substituir. Temos aqui o filtro velho que já estava, isto já eu sacudi, mas já estava, para além de mal cheiroso, já estava cheio de impurezas, ok? Isto aqui é a marca, a referência, a data de fabrico. E compramos então aqui um novo da Wix. Esta referência, e não sei se já repararam, mas os filtros da Wix trazem então aqui instruções aqui dentro, ok? Aqui o filtro, tiramos o filtro. E com a referência, ok? Também atenção ao sentido da montagem, aqui com o seta. Agora é a altura de tirar o filtro, perdão, tirar a gaveta. Tirar aqui a gaveta do porta-luvas. É muito simples. Temos aqui é o batente, isto é o que impede que traga que isto saia daqui do sítio. E depois temos dois encaixes ali ao fundo, bem ali ao fundo. Se consigo mostrar, temos um ali e obviamente outro aqui deste lado. Ok? Então isto é tão simples como puxar. Vamos puxar aqui o porta-luvas com os dois moldes. Uma mão aqui e outra aqui e depois sai assim, à conta daquele batente. Ok? Estamos a ver aqui onde assenta aquela pecinha de plástico que mostrei e deste lado. E aqui onde tem então, o tal batente onde ela trabalha. Okay? O filtro está localizado aqui atrás desta tampa. Aqui é só puxar isto. E mais este. E sai esta peça. Como já devem ter reparado, não tem lá filtro porque já o tirei. Esta é uma boa altura para fazer então uma desinfecção. Podem ligar então a ventilação no frio, em velocidade média, apontam para a cara, depois para os pés e vão dando aqui umas borrifadelas. Ou lá por fora se o acesso for melhor. Agora é a altura de colocar o filtro. E é neste sentido assim. Portanto, isto agora é só encaixar. Estes dois dentes, muito simples. Agora voltar a colocar a tampa. Se calhar uso as duas mãos. Está então fechado. Neste vídeo não mostrei, mas farei noutra altura como fazer a desinfecção. Mas fiquem já a saber que aqui é um bom local para procederem ao mesmo. Agora, é voltar a encaixar aqui os dentinhos. Primeiro encaixam aqui o batente. Alinham ali. Empurram até fazer clique. Está feito.